está sem academia para treinar, não tem muita motivação para treinar porque você não sabe treinar em casa? Então fica aí que o professor de kickboxing, o Rodrigo Playboy, vai te auxiliar em na coordenação motora. E num belo de um cardio para você treinar por uns 10 minutinhos, 15 minutinhos, só aquele, aquela para dar um pump e você queimar gordura. Fica aí. Chegou agora no canal? Começa a se inscrevendo no canal, apertando o sininho, comentando, compartilhando, dando um like e seguindo o Rodrigo lá no Instagram. key Playboy. du playboy. Eu cresci assistindo muito vídeo de luta, de Van Damme, etc, eu me amarrava, achava muito legal, mas eu cresci uma criança muito descoordenada, comendo muito comida industrializada, não praticava nenhum esporte. Aos 14 anos eu conheci o Rodrigo, ele foi meu professor de kickboxing, meu e do meu irmão, até os quase 18 anos, quando eu comecei a jogar CS profissional e parar de sair dos do, do esportes, mas felizmente ele que me botou em forma dos 14, 17, pô, naquela época eu já fiquei, mesmo com dieta usual, já estava rasgado, baixo percentual de gordura, infelizmente muito. Muito do que eu aprendi com ele eu carrego até hoje quando eu vou fazer atividade física sozinho, que eu acabo fazendo muita atividade física, esses polichinelos, por exemplo, é sombra, né? lutando no ar, que ele é um, como ele falou aqui, é professor até mesmo de sétimo dano de kickboxing, professor de jiu-jitsu e não só como também um, um personal trainer, né? formado em educação física. É, recomendo muito o trabalho dele, ele me ensinou muito e muito do, do, do meu fitness atual, sinceramente eu devo a ele. Pra, então a coordenação motora que eu aprendi na época, alongamento e, óbvio, a dieta também ajuda. O Rodrigo tá aí na dieta, tem até vídeo com ele aqui no canal. É verdade, é verdade. Ah. Conta aí, mestre. A, a vida é maravilhosa, né? Eu fui e eu fui, sou o mestre dele, mas nos últimos dois anos ele passou a ser meu mestre em nutrição. Tenho evoluído muito, não estou ainda como eu quero, ainda piso no, no balde, ainda, mas já estou melhorando agora, que eu tô aqui mais próximo, vou melhorar mais ainda. A, a alimentação me ajudou e muito. Eu hoje estou tô com 60 Quilos, eu tinha 77, são 17 quilos que, que eu não adquiri, again, é, não, não adquiri de novo, desculpa o inglês, e realmente a, o, o modo como ele tem visto a vida na parte da alimentação, na parte da, da, do pensar, pensar positivo, dormir cedo, e interagir com, realmente com a realidade do, do ser humano quando, quando a gente. Não tinha as regalias do mundo de hoje em dia, é fundamental. Foi uma das coisas que me fez a minha decisão sair de Las Vegas e vir parar em Saquarema. É, a vida é muito, muito, muito louca. Tem muita coisa para trabalhar ainda, né? Claro, lógico, eu como professor tenho os olhos lá, mas ele mantém o trabalho dele fazendo bastante atividade, eu acho isso maravilhoso. Mas eu estou aqui agora para puxar ele e acertar mais esses movimentos. Mas ó, a dieta te fez muito bem para o esporte, não, não Muito tem bem, é maravilhoso. Nossa senhora, eu tô voando. Eu estou com 48 anos. Estou com disposição para lutar com qualquer garoto, vamos lá. Quem quiser testar. Aí ó, fruta, vegetal, comida crua e muito treino. A gente chega lá, a gente chega lá. A gente vai começar com os pés aqui na linha dos ombros, certo? A gente vai afastar as pernas. Ao mesmo tempo que afastar as pernas, vai subir os braços e vai retornar, certo? O famoso polichinelo, ok? Isso. Vamos fazer aqui uma média de 20 movimentos. Beleza, saltitou. Agora vamos alternar a pernoca. Isso. E vamos alternar o braço oposto. Perna esquerda, braço direito. Isso. 20 movimentos. Sete. Nove. Dez. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Continua mexendo as pernocas. Os braços agora na altura do ombro. Aí vem o cotovelo até a linha do ombro e vai voltar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, mais 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Aí vai relaxando devagarzinho, vai soltando, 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 maravilha! Vai descer e vai fazer a flexão de cotovelo na linha de ombro, vocês chamam de flexão de braço, né? Então vou ver se eu. Apoiou as mãos. Mantenha o olhar na linha, como se fosse o um horizonte. Desceu a barriga e o peitoral. Subiu. Isso. Dois. Três. Quatro. Cinco. Sete. Oito. Nove. Dez. Apoiou os joelhos ao solo. Vai trazer o bumbum ao calcanhar, para alongar um pouquinho o ombro. Isso. Vai sentar. Lado, jogou o bumbum para o lado. Vai trazer as pernas à frente. Um pé alto, um joelho alto, um joelho baixo. Para facilitar, vamos colocar as mãos ao lado aqui. E vamos jogar esse pé direito lá atrás da mão direita. Mantendo os joelhos flexionados. Isso. Vai subir a mão na coxa. Vai girar o pé de trás para frente. Vai passar a frente e aí eu tô na base paralela, certo? Essa é a primeira série. A segunda série a gente vai continuar alternando as peinópicas. Isso agora os cotovelos na linha do ombro. Vai aproximar e afastar. four, six, seven, eight, nine, ten. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Isso, continua mexendo a perna, agora um braço em cima do outro, agora vai ser meio confuso, a mão de cima sobe, a de baixo desce, e trocou, e trocou, pessoal vai, Vai. Isso. Mantenha agora os braços na linha de um ombro. Juntou, separa. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 mais. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A última. A altura dos olhos na linha do bumbum. 2, lá embaixo. 4, toca os mindinhos lá embaixo. Isso. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 1, 3, 2. Ok, devagarzinho, sempre vai parando aos poucos, vai relaxando, vai relaxando. Boa! A segunda série de flexão agora do cotovelo, em vez do meu cotovelo lá fora, agora meu cotovelo vai bem próximo da costela. Eu posso fazer com a mão aberta ou com o punho cerrado. Quando eu faço com o punho cerrado, eu direciono os dois primeiros dedos em direção ao solo. Tá? Eu posicionei os dedos, mantenho o olhar no horizonte e meu cotovelo vai grudar na costela. E vai subir. Cinco, seis, sete. É. para mim tá bom. É, é. Vamos lá, Fugiro. É, é. Cotovelo grudadinho na costela. Grudadinho na costela. Isso. Olha pro chão. Boa. Isso Isso. Vamos lá. É, mais difícil, né? Quando o cotovelo aproxima é bem mais difícil, né? É. Quando o cotovelo aproxima, a gente está tirando a musculatura do dorsal. Né? E estamos trabalhando com o peitoral e o tríceps. Ah, isso. Sempre quando termina a joelha, bumbum no solo, mantém as mãos na frente para alongar um pouquinho. Isso. Jogou o bumbum para o lado. Trouxe as pernas para frente. Uma perna alta, uma perna baixa. Isso aqui é uma levantada técnica. Eu mostro primeiro com as duas mãos para a pessoa facilitar. Mas a próxima vez agora uma mão na frente do rosto, para proteção. E agora eu vou levantar minha perna, apoiei atrás, subi a outra mão. Isso. Girei o pé de trás e avancei. Certo? A gente fez duas séries de trabalho de cardiovascular. Tenho mais, eu posso adicionar de acordo com a pessoa. Né? O que eu posso fazer? Eu posso fazer movimentos subindo, eu posso fazer movimentos alternados, eu posso manter os dedos à frente, estendendo. Eu posso criar vários tipos de coordenação motora, dependendo do aluno e dependendo do objetivo. E isso já dá um, um trabalho cardiovascular muito alto a pessoa vai estar uh, né, ventilando ventilando isso facilita todo uh, o fluxo sanguíneo melhora uh. a, a flexão ela é aberta porque é, é visualizando o golpe cruzado e a flexão fechada é visualizando o golpe reto então a gente tem essas flexões com um objetivo no futuro né? Você vai ver que muita gente faz flexão com o cotovelo no centro, muita gente faz flexão com a ponta de dedo. Né? Todas as flexões elas têm algum ganho muscular, mas eu prefiro executar as flexões que têm um ganho no movimento que eu faço na luta. Então, por isso que eu jogo o cotovelo para dentro ou eu jogo o cotovelo para fora. Eu não gosto muito do cotovelo no meio do corpo. Então, às vezes eu executo, às vezes eu treino. Quando tem alguém que já consegue fazer essas duas uma boa intensidade, aí eu boto mais variações para poder treinar a musculatura. Porque a musculatura funciona em vários ângulos. Mas o um ângulo específico do golpe é exatamente esses dois movimentos básicos que eu uso. O que vai facilitar cada vez mais o entendimento do movimento do golpe. E a pessoa vai aos poucos ganhando força. Né? É... É isso. Galera, gostou? Querem mais do Rodrigo aqui? Eu vou tentar gravar mais vídeos com ele. Faz os comentários aqui embaixo. Pede o que você quer ver. E... Como que eles te acham? Eu tenho Instagram, né? Rodrigo Play, Rodrigo underline Play underline Cunha. Uh, e tenho o Facebook, Rodrigo Playboy. E dando, você está dando aula agora aqui em Saquarema. Isso. Agora eu me mudei para Saquarema eu tô aqui trabalhando com kickboxing aqui e jiu-jitsu também. Então, não se esquece de comentar, compartilhar, dar um like e seguir o canal. Te vejo na próxima.